Batata é 2, batata é 2. É 2, a batata é 2. Por ela, dando um play de novo pra tu ouvir, porque a gente tá dentro de uma bolha digital, digamos assim, uma bolha virtual na realidade. Então são três bolhas, cada bolha dessa tem uma instrução performativa e uma foto performance. Então você escuta a instrução, você faz, pode fazer ou não, depois disso você aperta continuar e aí já vai lhe apontar para a próxima ação. O GPS dispara automaticamente uma ação que você escuta com fone de ouvido, áudio e uma foto performance, uma imagem de alguém já fazendo essa mesma ação. Diminui. Esse já é diferente. Ah, então. Aí eu consegui. Três diferentes. São três celulares. São três celulares. Três celulares, três territórios. Tá pegando. Experimente pensar sem imagem. Experimente por quanto tempo quiser. Segundo se disse, o pensamento sem imagem é um pensamento que se liberta das imagens. Você, agora.